Foi preciso achar lugar para construção. Houve um benfeitor, já apareceu, infelizmente. O Sr. Francisco Pires Lima ofereceu este terreno para a construção desta igreja. E a nossa gratidão e todo o povo de Porto Deus agradecer o Sr. Francisco Pires Lima e a sua família também presente. Todos que se empenharam na salvação tornou-se possível. As autoridades colaboraram imensamente nesta construção, colaborando e assistindo, e os engenheiros, etc., nos ofereciam. Também colaborou ativamente nesta construção. Temos que agradecer também a presença do Sr. Ministro da República, que também auxiliou
tem três especialidades na construção desta igreja. A mãe, os secretários da Saúde, da Segurança Social, da Cultura, meus agradecimentos pela sua presença neste acontecimento na peça desta igreja. Quero agradecer também a todos que se empenharam nesta colaboração com a nossa vida. Nós estamos todos reconhecidos. Não agora vamos concretizar que os diretores desta igreja são muitos, foram muitos. Canadá, América, todos colaboraram com as suas molas na construção desta igreja. Agradeço também a colaboração das comissões da Estigmida, que trabalharam e esforçaram-se para a construção desta igreja. Quero também salientar o arquiteto Alberto Soeiro, que fez o projeto, nem vou um centavo para a construção desta igreja. O senhor D. Anastácio, que está por si. E quero agradecer a todos, de uma maneira especial, o Sr. Bispo, que eu preciso. Mais uma vez, meus agradecimentos, o nosso muito obrigado pelo presente do Dr. Obrigado, Sr. Diáquias, Sr. Bispo e todo o povo. Vamos agora, enfim, rezar para que esta igreja seja uma igreja viva no nosso meio, nesta comunidade e em muita cidade desta construção. Viagem era longa, coroações, catequeses, as crianças dispersavam-se até lá abaixo e os pais limpavam-se. Ora, nós pensamos em construir essa construção. Houve uma reunião na escola, primeiramente, ficaram assim indecisos, se vai, se não vai, se é possível fazer a construção. Mas houve uma nova construção, uma nova reunião para o Reino de Deus. Muito obrigado por terem servido, pelas autoridades, pelos secretários, enfim. Nossos agradecimentos. Muito obrigado. Thank you.
da Comissão. Obrigado.